Salve galerinha do YouTube, bem-vindos ao nosso canal. Nosso canal tá de volta aí, né? A gente teve uns problemas aí, fomos hackeados. Foi mudado o nome, o e-mail, telefone, tudo de recuperação aí. O pessoal caprichou na hora do hack e aí a gente ficou sem acesso. Os vídeos foram ocultados, só que aí eu conversei com o pessoal lá da assistência da Google, eles conseguiram recuperar pra gente. Recuperou o canal, fiz backup de como tava antes. Só algumas coisas que mudaram, né? Todos os comentários foram apagados. A gente perdeu vários inscritos aí porque o logo mudou, né? Tava escrito Tesla Incorporation. Belezinha. Importante que a gente conseguiu recuperar. Vamos continuar aqui. Vamos fazer o nosso joguinho de carrinho para minigames, feito aqui no Python. Vamos ver como a gente deixou o nosso projeto. Belezinha, tá aqui o código. Vamos testar pra gente ver como ficou. Beleza, nosso carrinho aí, a pista. Os objetos animando, os carrinhos vindo aí, as grades, joia, joia. Mas ainda faltam algumas coisas, tá faltando o som, tá faltando os pontos, aqui é só a animação. Eu vou colar aqui uma pastinha com alguns sons, com quatro sons que eu baixei do YouTube. Esses aqui, sonzinho do jogo, sonzinho da introdução. Movimentando, morrendo, belezinha? Então vamos continuar aqui. A gente vai colocar os endereços dos nossos arquivos, que está ali na pastinha sons. Tem que dar nome também. Eu vou chamar aqui de S-Clip, que é o som do reloginho do jogo se movendo. Pygame.mix.sound, o endereço aqui, né? sons.intro.wave. Fazer o mesmo para os demais. Copiar e colar aqui. Vai ser o movimento do carrinho, move car, sonzinho ali move, e aqui movimento para esquerda e para direita, vou chamar aqui de move LR, né? Left right, ali é só LR, bacana. Vamos fazer as vidas primeiro, começar aqui com 3 vidas. A gente vai criar os objetos para a vida, vamos utilizar os próprios carrinhos. Vamos criar aqui um laço for, ele vai contar até o número de vidas, no caso ali são 3. E ele vai estar exibindo para a gente o desenho do carrinho, carrinho pequeno. A imagem carro, a posição vai ser o i vezes 50, né? Cada 50 pixels eu vou colocar um carrinho, são só 3. WX, WY... X, Y, a largura e a altura. Está tudo aqui registrado. Car L. 2, 3, 4 e 5. Vamos testar para ver. Beleza. Está contando ali os nossos 3 carrinhos, né? São as 3 vidas. Se eu quiser colocar mais ou menos vidas, é só colocar aqui, ó. Vou colocar 8 como exemplo. E tá ali, ó, todas as vidas, né? Mas, geralmente esses joguinhos são só 3 vidas mesmo. Beleza? Bom, um dos inscritos ele atentou para um detalhe, né? Que as faixas da pista também se movem. E eu fui conferir e realmente move. Então a gente vai ter que mudar algumas coisas aqui para poder dar esse efeito. Beleza? É bem simples, né? Dá pra gente fazer até mais coisa, mas tem que ter paciência e vai ficar diferente. Então, eu vou trocar as imagens da pista. São imagens estáticas. Eu vou tirar essas listras daqui. Assim, ó. Ficou sem listra. E eu vou transformar elas em objetos. Só que vão ser só 4, né? 8, na verdade. Então, eu seleciono aqui a posição das primeiras listas. Depois das seguintes. Né? Das seguintes. E assim por diante, a gente vai ter 4 objetos e eles vão estar descendo junto com as grades, né? Com os carrinhos. Beleza? Ela está ali na mesma foto dos carrinhos. Então eu peguei a posição de cada uma delas, o tamanho, a altura e a largura. Eu vou colar aqui numa nova seção. Estou fazendo tudo do jeito simples, né? Está ali, são as linhas. Aqui eu tenho que criar o vetor, que é bem fácil. É bom para o pessoal pegar, chamar de line, o vetor vazio. Vou inicializar elas de um jeito diferente aqui. 1, 0, 1,
Belezinha. Vai ser por sorteio também. Aqui eu estou gerando as matrizes. Também é de 4x6. E aqui eu vou fazer o sorteio. Vamos sortear em ordem decrescente também. Bom, a primeira posição eu vou colocar aqui como false. E aqui eu vou pedir para exibir. Mas primeiro eu vou pedir para exibir o game over, né? Se o jogo for falso, ele exibe o game over. Se for verdadeiro, ele não exibe. Vai ser na foto do carrinho, a posição 70 por 60. É só aquele textinho de game over. Eu posso escrever de game over também, mas o original é pintado, né? Então a gente vai fazer pintado também. Aqui eu vou pedir para exibir a minha pista, se ela for verdadeira. Se ela foi sorteada, ela está na foto do carro, dos carrinhos. O vetor 0, 1, 2, 3, 4 e 5 são as posições X, Y, WX, WY, etc. Tá tudo na ordem, né? Já deixei prontinho. Beleza. Agora vamos testar para ver se aparecem as nossas listras e se elas estão animadas. Joia, joia, tá aí as listras e elas estão animadas, ó. Impressão de que a gente está se mexendo, mas está tudo parado, né? A tecnologia aí dos anos 80. Bacana. Joia, joia, né? Até que eu não desenho mal, né? Beleza, aqui está o game over. Na verdade, ele não devia aparecer, né? Acho que eu não coloquei o notch ali. Então vamos continuar. Aqui na hora dos ticks, na hora dos carrinhos se mexerem, eu vou chamar o som movecar. Beleza? Movecar.play. Vamos testar para ver, para a gente ouvir. Joia, joia. É isso aí. Bom, agora eu vou criar a função para testar a colisão, né? Para ver se os nossos carrinhos batem. Chamar ela de hit. Ela vai receber as vidas como variável ali. Se o nosso carrinho for zero, né? Note a mesma coisa que zero. Ou seja, ele está na esquerda. E o carrinho da esquerda for verdadeiro, ele tiver visível, quer dizer que a gente bateu. Ou se o nosso carrinho ele for um, que é o carrinho do meio, e o carrinho C, que é o centro ali, ele tiver visível, então quer dizer que a gente bateu. Ou por último aqui, se o nosso carrinho for 2, quer dizer que ele está na direita, e o carrinho R, que é a direita, né, right, estiver visível, quer dizer que a gente bateu. É o último carrinho, o carrinho 3, né? É 0, 1, 2 e 3. É o carrinho de baixo. A gente vai fazer o seguinte: nós vamos tirar uma vida. Você perdeu uma vida, né? Porque bateu. A gente vai chamar o som da batida, sclip.play, e vamos reposicionar todos os objetos. Vai começar de novo. Utilizar o laço fora aqui para contar todos os 4, né? Na verdade é 4, 8, 12, mais as grades, mais as linhas da pista. Vamos voltar tudo. Belezinha? Todas vão para zero, para poder ficar escondido. É isso aí. E aqui embaixo eu vou estar mostrando o carrinho que bateu, junto com as estrelinhas, né? Tem uma estrelinha que mostra que ele bateu. Beleza? Uma espécie de uma animaçãozinha bem fraquinha aí. Simplesmente eu vou aumentar o tamanho do carrinho e ele vai alcançar o desenho da estrelinha. Vai ser 200 mais 90, tal, tal, tal. Tudo um pouquinho maior, né? Menos 13, a posição 2, a posição 3, menos 13, mais o carro 0, vezes 95. As duas últimas posições, o 4 e o 5, mais 13. Belezinha? Simplesmente vou estar aumentando o tamanho do desenho. Vou colocar tudo na mesma linha. E aqui embaixo, eu vou estar atualizando essa imagem. Ele vai exibir essa imagem para a gente com o game parado. Vou colocar um time de 5 milissegundos. Vamos centralizar o nosso carrinho. A gente acabou de bater e perder, né? Então ele começa do meio outra vez. E aqui no laço while, a gente vai estar chamando a função de hit, né? De colisão.
Primeiro ele vai contar até 70, quando for igual a 70 e o game for verdadeiro, né? A gente está jogando, ele vai ficar chamando o hit para verificar se bateu. Vou colocar 69 aqui, porque 70 é o valor em que ele começa a zerar. Então, quando for maior que 70. Belezinha? Aqui na função dos controles, eu vou estar chamando o som de quando você põe para a esquerda ou para a direita, né? É o move lr.play. Mesma coisa ali para o left, para a esquerda. Belezinha? Joia! Agora que quando eu pressionar o espaço, eu quero começar o jogo. Deixa eu colocar a opção aqui. Se eu pressionei aqui Space e eu não estiver jogando, né? Tá no Game Over e eu posso pressionar. Ele vai começar o jogo. Aí voltar as vidas para 3, vai zerar os pontos. Vai passar o game para verdadeiro, agora tá valendo, né? Vamos centralizar o nosso carrinho. Tem que pensar em tudo. O carrinho tem que começar pelo meio. Vamos fazer um sonzinho aqui, sclip.play, e vamos reposicionar todos os objetos de novo, beleza? Para não ficar nada na pista quando começar o jogo. As grades com zero, carro central com zero, carro L0, R0, beleza? Vamos dar uma visualizada na tela sem os objetos por 5 milissegundos. Joia, aqui true é com T maiúsculo. Vamos testar para ver. Belezinha. Só que não está colidindo, né? Tem alguma coisa errada aqui. Espera aí que a gente vai ver. Bom, update, deixa eu ver. Bom, aqui eu vou colocar o textinho dos pontos para a gente ganhar tempo. Vou criar uma fonte. Eu já mostrei como fazer, né? Vamos fazer de novo, então. Vou escolher lá digiface.ttf. É só o pessoal baixar e instalar no Windows, porque aqui é a fonte do sistema. Por isso que chama sysfonte. Você não precisa pôr nada na pasta, né? Ele vai buscar direto no Windows. Vou renderizar essa fonte, transformar ela em gráfico, né? Vamos pegar o valor que é numérico, né? É pontos, os pontos são inteiros. Vamos transformá-la em string, em texto, para poder exibir. Sem preenchimento, na cor 200 por 200 ali, quase branco. E aqui embaixo a gente vai exibir essa fonte, né? Exibir esse texto. Win.blit, txt, posiciona ele e vamos testar. Tá ali, ó, nosso texto. Se só quiser pode pôr maior, né? Tá contando ali os nossos pontos. Joia, joia. Cada passo que ele dá é um ponto. O pessoal pode colocar de 10 em 10, né? Mas acho que não vai caber ali na tela. Bom, aqui é L, né? É a esquerda. Car L, depois car central e depois o car R, que é a direita. Tá certinho. E o que mais? Aqui o game over tem que aparecer quando eu não estiver no jogo. Que eu fiz ao contrário. Vamos testar para ver. Joia, joia. O game over sumiu. Ele só vai aparecer quando perder. Quando der game over. Deixa eu ver por que que não está colidindo. Ah, sim. Aqui as vidas não estão contando. A gente pode ver que ela está cinza, né? Eu não estou conseguindo me comunicar com a variável vidas que está lá em cima, porque eu não adicionei ela aqui no global. Então coloco aqui vírgula, vidas, e ela vai ficar branca, ó. Beleza? Agora sim eu estou usando elas. Beleza? Antes de testar. Ah, achei o erro aqui. É o timer. Coloquei timing. Time também tem, mas é a variável timer. Agora vai funcionar. A função de colisão não estava sendo chamada. Vamos testar para ver. Fazer um suspense aqui. Joia, joia, ó, bateu. Bom, deixa eu aumentar a velocidade aqui, que está muito devagar. Vou colocar 40, 39. Sempre um de diferença.
joia, joia. Apareceu a marquinha de batida. Beleza. Deixa eu aumentar mais a velocidade ainda, vamos ver. Por enquanto é só até aqui. A gente vai fazer um sistema aí para deixar dificuldade conforme você vai jogando, né? Talvez até uma missão. Acertar alguns detalhes. Eita, agora tá difícil demais. As vidas ali sumindo, esqueci de mostrar, ó. Tem duas, passou a ser uma. Se eu bater... Agora não tem nenhuma. Belezinha. Ó, bateu. Era pra dar game over. Mas depois a gente faz isso. Não vai sobrar nada pra gente fazer no próximo vídeo. Belezinha. Tá bacana nosso joguinho. Dá pra fazer com outras imagens. A pessoa pode utilizar o mesmo código aí. Só trocar as fotos. O importante é a gente se divertir. Belezinha? Espero que o pessoal tenha gostado, tenha entendido. Quem gostou, dá um like. Inscrevam-se aí no nosso canal, quem não é inscrito. E até a próxima aí, galera. Que bom que o nosso canal voltou aí. Quero agradecer o pessoal que tá dando o apoio pra gente. Valeu!